Faltou o Meg. Aquela motinha toda arriscada. Opa, agora está muito fácil. Bom, lá está ele a reclamar que o terreno está difícil. Oi, Meg, por onde está aqui? Os alargadores também têm inconveniente. Essas coisas. Ai, mãezinha. Isto é por causa do peso de pluma dele. Este ano estava aqui assim.